Vamos falar de futebol no Balanço Geral Mato Grosso. E é lógico que nós vamos falar do Douradão da Massa. É, o zagueiro Marlon é um dos atletas do elenco do Cuiabá que mais entraram, né, em campo neste ano com a camisa do Esporte Clube Cuiabá, o Cuiabá Esporte Clube. São 26 partidas entre Campeonato Mato Grossense, Copa do Brasil e Série A do Brasileirão. Para ele, né, o zagueiro que é do Corinthians, ainda está emprestado junto ao Cuiabá, essa sequência é importante aí para a confiança dentro das chamadas quatro linhas. Balança aqui o Marlon, grande zagueirão, balança. O ambiente melhora sempre com o Vitória, independente se foi o segundo colocado ou o último, a gente fica feliz quando ganha, quando somos 3 pontos. E se vai mudar a forma de jogar, quem sabe é o professor Jorginho. Então vamos trabalhar durante esses dias que tem para saber na segunda-feira como que vamos. É um jogo muito difícil, creio que eles vão vir com tudo, se tratando de jogando dentro de casa. Eles podem até buscar vice-liderança, mas vai ser um jogo muito bom. Creio que a gente pode surpreender, quem sabe sair com a vitória ou no mínimo um empate lá. A gente tem que pensar um pouco, fugir do rebaixamento. É óbvio que a gente quer coisas grandes na nossa vida, na nossa carreira, mas o nosso momento é fugir do Z4 ali, quem sabe no final do campeonato, no final do ano, a gente pensar na Sul-Americana ou algo maior. Na próxima rodada, o Douradão da Massa visita o Fortaleza lá no Ceará, na segunda-feira, hein? Lá na Arena Castelão, pela rodada número 18 do Brasileirão.